Amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a Canogueira, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo do canalzinho lindo! E no vídeo de hoje, gente, eu trouxe para vocês alguns temas que eu achei muito lindos na loja de temas da Xiaomi. Na verdade, é um tema mais lindo que o outro, sério mesmo. Uma hora dessa, eu tô lá no estádio Allianz Parque esperando o pavio RBD de pertinho. Então, esse vídeo aqui tá o quê? Programado pra vocês. Então, corre lá no meu Insta pra vocês verem o que tá acontecendo na minha vida em tempo real. E eu vou gravar vlogs. Tô muito animada. Já deixa seu like, se inscreve no canal pra me ajudar a pagar esse show. Tá bem? Então tá bem. Bora, eu vou mostrar pra vocês esses temas lindos da Xiaomi. Se você gosta de vídeos da Xiaomi, comenta aqui pra mim e deixa um like. Estou aqui com o meu Xiaomi velho de guerra. E o primeiro tema que eu vou mostrar pra vocês é esse tema aqui, gente. Ele é muito legal. Nesse celular não tá configurado, mas nesse Xiaomi aqui tá configurado. E olha, você consegue colocar wallpapers personalizados aqui e manter o design do tema. Ficou muito legal. E amanhã eu vou postar o vídeo ensinando como que você configura ele. É super rápido, super simples. Ativa o sininho de notificação pra você não perder. O nome desse tema é Mandara. Ele é muito legal a tela de bloqueio, mas os ícones, por exemplo, eu achei muito feios. Então eu indico que você use outros ícones. O outro tema que eu vou indicar pra vocês hoje é o Simple Color Block. Ele é aquele tipo de tema mais minimalista, mas que é muito bonito no seu celular de verdade. O wallpaper eu já gostei bastante. E eu também amei os ícones. Olha que bonitinho que fica. Eu tô usando aquela central de controle nova, né, que eu achei sensacional. Inclusive, se você quiser, vou deixar aqui no card pra você aplicar, então não vai mudar essa parte, e assim ficam as notificações. A nossa tela de bloqueio também fica super bonitinha, e você pode ligar ou desligar algumas configurações. Aqui nesse cantinho, ó, você pode ligar e desligar, tá vendo? Aqui você pode colocar pra ele se mover ou não se mover, mudar o jeito da hora, olha que legal. É interessante, eu achei. E aqui na última opção você muda a tela de bloqueio. Eu achei muito legal esse tema, de verdade, principalmente por causa da tela de bloqueio. E ainda não acaba, se você arrastar pra cá, você ainda tem algumas outras funções bem legais, como por exemplo, abrir a câmera, e funciona, tá gente? Ó, abriu a câmera, você tem a porcentagem de bateria, alguns outros atalhos, o nome dele é esse daqui, e o desenvolvedor é esse daqui, tá bem? Então tá bem. Outro tema que eu achei muito bonito, e a tela de bloqueio não é o forte, vou aplicar aqui pra vocês verem o quanto ele é bonito, o wallpaper bonito, ícones bonitos, e como eu disse, a tela de bloqueio não é o forte, mas ela é muito fofa. Olha que lindo esses ícones, gente, eu achei muito bonitos. E a nossa tela de bloqueio é muito simples, tá vendo? E a tela de bloqueio, ela é bem simples visualmente falando, mas quando você puxa assim, ó, você puxa daqui, ó. E aí, olha, tem vários widgets muito bonitinhos. Câmera, por exemplo aqui, galeria. Você tem que desbloquear o celular, né, pra abrir. Ó, abriu a galeria. Tenho temas, abre direto nos temas também. Ó, que legal. E tem várias outras funções aqui bem interessantes na própria tela de bloqueio do celular. Próximo tema é pra quem gosta de coisa fofa, porque ele realmente é fofíssimo. Esse tema aqui, eu não vou pronunciar o nome não, porque eu não dou conta. Mas vou aplicar ele aqui pra mostrar pra vocês, porque ele é muito fofo. Começando pelos ícones, que eu acho super lindos. E o wallpaper, ó, super, super fofo, gente. Olha que ícones mais belos. Ficou muito bonito. Eu, sinceramente, amei muito. Fica tudo muito bonito, a paleta de cores é realmente muito bonita. E a nossa tela de início, gente, ela é assim, perfeita. Olha isso, gente. É muito linda. Corações e estrelas. Do nada. É muito fofo. E realmente funciona os atalhos também. Por exemplo, a câmera. Abre a câmera. Por exemplo, essa opção aqui. Abre outra coisa. Não sei o que é. Clima. Abre o clima. Aqui abre a galeria. Muito lindo, né? Eu pelo menos achei ele perfeito. O próximo tema também, pra quem gosta de coisa fofa, que é esse daqui, ó. Gente, esse aqui é muito fofinho. Gente, eu não tenho nem o que dizer pra esse tema. Olha esses ícones. Pelo amor de Deus, coisa mais fofa desse universo. Gente, apaixonada estou aí. Apaixonada estou aí. Muito lindo. Olha as pastas também. Gente, fica muito, muito, muito fofo. Olha que bonitinho. O tanto de gatinho mexendo. Muito fofo, cara. E se você tocar nessa opção aqui, ele troca, quer ver? Muito legal, né? Nessa opção também ele faz outra animação. É muito massa. Eu amei esse tema. Achei ele muito fofo. Todo mundo mexendo aqui, olha que gracinha. Ah não, para. Muito lindo, muito, muito lindo esse tema. Nosso tema bônus e último é esse aqui, ó. O Dinosaur Family. Vou aplicar ele aqui também e ele é super fofinho, verde, coisa mais fofa. Eu amei de verdade. Com esse tema aqui você não precisa fazer mais nada nesse celular, só se aplicar ele e usar. Olha que bonitinho esses temas, gente.
Olha que lindo esses ícones, gente. Parece que faz parte da tela, do wallpaper, sabe? Muito lindinha. Também é funcional, ó. Tocando em cima, já abre direto o aplicativo. Não tá funcionando muito bem, não. Você toca? Vamos ver. Tem que tocar duas vezes? Tem que tocar duas vezes, gente. Mas eu achei super, super linda. Me conta aqui o que vocês acharam. E aqui, ó, você consegue controlar essas animações da tela. Ó, você pode desligar aqui, desligar aqui, desligar aqui. Não tem mais nada subindo na tela. Ou você pode ligar as estrelas, você pode ligar as bolinhas e pode ligar também as nuvens. Muito bonitinho, né? E aí, gente, gostou ou não desses temas? Eu achei lindos. E por falar em tema e em show do RBD, tem uma personalização linda de Rebelde aqui no canal. Se você é fã, assim como eu, vai lá assistir que eu tenho certeza que vai gostar. Reproduz no seu celular e me marca lá no Insta. Fechou? Então fechou. Eu vou ficando por aqui. Um beijo enorme pra vocês. Até o próximo vídeo e fui! Tchau!